lancha, só tu começar a filmar que eu vou. Começa a jogar, tá certo. Vai, tá fechando. Vai parar até agora. Aí, eu também aprendi ali, Hilda, que você vai pegar depois. Tá na mesa. Tá massa também. Oh! É ali agora! Oh, meu Deus do céu! Ei, bota o salão, menino! Travou o vídeo! Tá filmando, né? Tá filmando? Cadê? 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 Cadê?